noite, boa noite, meus futuros e minhas futuras professoras e professores da Rede Municipal de Ensino de Jaboatão dos Guararapes, município que integra a região metropolitana do Recife. Olha, deixa eu me apresentar para vocês. Eu sou o professor Danilo Cortizo, da equipe de Geografia do NUSSE Concursos, o campeão de aprovações do estado de Pernambuco. Gente, deixa eu dar o meu boa noite aqui para Micheline Lopes, boa noite Valesca Silva, Cláudia Oliveira, boa noite Rosa Alves, boa noite a todos vocês que estão chegando agora em mais uma transmissão especial e exclusiva aqui do NUSSE Concursos. Bota teu boa noite aí, bota de onde tu estás falando. Rapaz, a sede do NUSSE Concursos fica aqui na capital, né? Em Recife. Muita chuva ao longo do dia de hoje, né? Muita chuva. Mas quando a gente fala de geografia, a gente faz análise climática, a gente sabe, tanto em Recife como em Jaboatão, a gente está ingressando no período de intensificação das chuvas, não é verdade? As nossas chuvas aqui, elas são mais intensas no período justamente do outono e inverno. Então, deixa eu ver aqui, Fabiana Gomes, boa noite, Tassileia Ana, Josefa Maria, olha que maravilha, da ilha de Itamaracá, que coisa maravilhosa, um abraço para toda a galera aí da ilha de Itamaracá, muita saudade, nunca mais visitei a ilha, estou querendo voltar aí. Deixa eu ver mais aqui, vão colocando no chat, vai botando, de onde tu és, de onde você está falando, tá? Vocês estão nos assistindo, né? Galera que está chegando aí na nossa live, né? Professor 1, Jaboatão dos Guararapes, específica de geografia. Eita, geografia. Amanda Guedes, boa noite, direto de Jaboatão. Já está em casa, né, Amanda? Já vai estar aí trabalhando pertinho de casa. Micheline vem de Olinda. Olinda cidade. Também mais um município da região metropolitana do Recife. Então, boa noite, sou da Bahia, Miraci Santos. Alô, Miraci, minha conterrânea. Olha, Miraci, eu vivo em Pernambuco desde muito, muito novo, desde pequeno, mas sou soteropolitano, viu? Nascido em Salvador, tá? Bairro ali de Brotas. Ai, que saudade da minha terrinha. Josinete de Olinda. Eita, é isso aí, tá bem quentinho aí, né, Josinete? Só assistindo aqui a live do NUSSE, pega o caderno pra fazer a anotação, hein, garotinha? É isso daí, é, Miraci, sou baiano com muito orgulho, tenho muita saudade da minha terrinha, agora é claro que Pernambuco foi adotado pelo meu coração, né? Natália Albuquerque, Vitória de Santo Antão, olha que maravilha, boa noite, Bárbara Campos, Michelle Oliveira, boa noite. Boa noite a todos vocês. Vitória de Santo Antão, município importante da nossa Zona da Mata. Fabiola de Jaboatão dos Guararapes, também está em casa. Vilma Zacarias, boa noite. Cabo de Santo Agostinho, que maravilha. Tenho muita família aí no Cabo de Santo Agostinho. Município maravilhoso, um dos nossos principais distritos industriais, né? Feira de Santana. Olha que maravilha. Eita, rapaz. Miraci, você agora, se eu pudesse ficar falando aqui o tempo todo. Hoje eu tenho familiares em Lauro de Freitas, em Arembepe, em Camaçari. Galera lá em Vilas do Atlântico. Muito bom, gente. Que maravilha. Pessoal, e a nossa live de hoje é uma live para que vocês tenham acesso ao conhecimento específico da geografia, né? E a primeira dica que eu dou para todos que estão nos assistindo nesse momento, muito obrigado por permitir que eu esteja aí no seu celular, no seu tablet, no seu notebook, né? Permissão para entrar nos lares de vocês e passar muito conhecimento, muita informação, trocar muito conhecimento com vocês. A gente, quando fala de geografia, a gente está falando de um componente curricular que, dentro também do grupo das ciências humanas, tem um papel muito importante no contexto da formação dos nossos cidadãos, né? A geografia, junto com a história, junto com a filosofia, junto com a sociologia, tem um papel fundamental para formarmos cidadãos críticos que tenham o poder de argumentar, analisar, fazer suas analogias, se posicionar dentro do contexto
da nossa sociedade, dentro do contexto socioeconômico, né, sociopolítico, do contexto cultural ao qual nós estamos inseridos, não é verdade? Boa noite, Aldenir Azevedo, boa noite, Eva Vieira, sejam muito bem-vindas à nossa live. Então, a primeira coisa que a gente precisa se preocupar quando vai fazer uma prova de concurso é olhar o edital. Não tem para onde. Nós precisamos ter um olhar atento ao edital. O edital é o nosso norte. O edital é o nosso guia. É ele que vai fazer com que a gente tenha a capacidade de fazer nossos registros, nossas anotações e assim lograrmos êxito na prova que vem aí no dia 2 de julho, não é isso? E quando a gente fala de edital, gente, só antes de mostrar para vocês o edital específico, eu preciso também passar uma outra dica muito importante. Concurseiro. Nós somos professores, professoras, educadores, mas nós estamos também tentando ingressar, não é, através de um concurso público. Concurseiro, ele não tem opção de não gostar, de gostar ou não gostar. Nós, quando vamos fazer um concurso, nós gostamos de tudo que cai. Danilo, eu não gosto da legislação, eu não gosto de... Acaba com isso, gente. Vocês gostam do que cai. Porque vocês sabem muito bem que o nosso subconsciente pode tanto trabalhar a nosso favor como trabalhar contra a gente. Então, a primeira coisa a colocar na cabeça, eu gosto do que cai. Ponto. Eu vou para cima. Uma vaga é minha. Eu tenho que acreditar em mim. Se eu não acreditar, eu vou esperar de quem? Então, se você decidiu, se o seu foco é esse concurso, pronto. Assuma, vista a camisa, uma vaga já é sua. Se você for fazer uma prova, vou fazer porque, eu estou pensando, não estou... Diga a vocês, a chance de estar perdendo tempo é grande. Agora, se é o seu objetivo, se é o seu sonho, se é o seu foco, neste momento, então vista a camisa desse time da aprovação. Beleza? Boa noite, Maria do Carmo. É isso daí. Então vamos embora. Boa noite, Renata Celi. Boa noite, Valdíria Santos. Falando lá de Olinda, que maravilha. Então, pessoal, deixa eu colocar aqui para vocês, na telinha, para a gente poder falar sobre a questão do nosso edital. O que compete à geografia, né? Quando a gente vai estudar agora para este concurso em específico, professor 1, específica de geografia, o que é que a gente vai estar analisando? Primeiro, o sujeito e o seu lugar no mundo. A partir de uma valorização da vida cotidiana e da percepção que nós temos das relações sociais e étnicos, raciais e espaciais, ocorrendo através de um raciocínio geográfico que busca ampliar o olhar do estudante para se desenvolver na sociedade como um cidadão ativo, democrático, solidário e consciente do seu papel como sujeito social. É o que eu estava dizendo para vocês. As ciências humanas, elas têm um papel fundamental, fundamental na construção de um cidadão consciente dos direitos e deveres, na construção de um cidadão que exerça, sobretudo, o respeito às diferenças, que exerça, sobretudo, a dignidade de ter, né, a democracia enquanto ser, ao respeito ao contraditório, né, e que a gente sabe que, atualmente, nós passamos por um cenário, né, político bem delicado. Então, como a gente conduzir sem colocar um viés, né, ideológico, como nós conduzirmos estas crianças, esses jovens em formação, sem passar para eles uma visão pessoal de uma conjuntura, porque o nosso papel é mostrar
o saber, é intermediar o conhecimento e deixar este ser em formação, este jovem, esta criança, entender através de leitura, de conhecimento e tirar a posteriori as suas próprias conclusões sobre o que vem a ser o melhor, o que melhor lhe representa enquanto cidadão. Então, esse é um papel fundamental. É isso aí, Michel Oliveira. Já registramos aqui, uma vaga é sua. Então, gente, essa primeira parte a gente compreende entendendo que a geografia tem um papel significativo. Por quê? Porque a partir desse olhar geográfico que a gente vai trabalhar a níveis de escalas, a escala local, a escala regional, a escala nacional, a escala global. Eu costumo dizer que para que a gente possa fazer com que esse nosso aluno, ele entenda como ser inserido naquele contexto que ele está estudando, que é muito necessário que a gente consiga trazer exemplos do seu cotidiano, exemplos da sua realidade, não é? Muitas vezes, quando nós nos deparamos com sistemas de ensino, né, pré-fabricados, a gente tem uma dificuldade muito grande de introduzirmos elementos e as especificidades regionais e locais. A gente sente falta disso, não é verdade? Mas a gente tem esse papel fundamental de mostrar essa escala local, dele se entender como parte integrante daquele sistema. E assim a gente fazer depois a ampliação e as conexões necessárias com as demais escalas regionais, nacionais e globais. Boa noite, Josefa Maria, Sônia Dias. Alô, Dino Rangel, o grande tubarão branco da geografia. Forte abraço, meu querido. Dino Rangel, que inclusive, deixa eu colocar aqui, Dino Rangel, que é, né, um dos professores da equipe de geografia aqui do NUSI Concursos, excelente profissional, que prazer, meu amigo, ter a sua audiência, muito obrigado, grande Dino Rangel. Boa noite, Lucas Bezerra, seja bem-vindo, querido. Então, gente, é essa perspectiva, né, que a gente precisa começar a trabalhar dentro dos nossos estudantes. Conexões e escalas. O foco passa a ser a analogia e a compreensão entre as escalas local e global. Então, se eu vou trazer uma noção de um fenômeno de globalização para o meu estudante, eu não posso partir da escala global para local e querer que este aluno tenha uma mais fácil percepção do que vem a ser esse fenômeno da globalização. É muito mais interessante mostrar essa escala local, trazendo alguns exemplos, e o município de Jaboatão dos Guararapes me traz muitos exemplos, não é? Quando eu tenho, por exemplo, um grande centro de distribuição de uma marca gigantesca como a Amazon, não é? Se eu tenho um centro de distribuição de uma marca como Carrefour, né? E a partir dali, a partir dos materiais do dia a dia, qual o made in, qual a nacionalidade, por que usamos tantas marcas que carregam tantas bandeiras na sua constituição, na sua fabricação? A nível de Pernambuco, a gente tem em Goiânia a fábrica da Fiat Jeep. Quantas bandeiras, quantos países, produtos de quantos países estão inseridos no processo de fabricação daquele automóvel? Então, a gente tem esses exemplos. E a partir daqui, a partir do local, nós ampliarmos esse olhar. Mostrar uma Coca-Cola que a gente tem aqui, mostrar algumas marcas que smartphones ou qualquer, o aparelho de televisão, a LG, de onde vem,
a Samsung ou qualquer outra marca e fazer essas conexões. Né? Você está aqui no Brasil, mas você sabia que esse produto, ele tem, apesar de ser fabricado no país, ele tem uma origem sul-coreana? Se a LG, se a Samsung, né? Onde fica a Coreia do Sul? Né? Ah, é um outro país, mas o produto está aqui. E aí você começar a introduzir esses elementos e fazer com que ele saia do seu local e passar por uma escala global. Assim a compreensão do fenômeno ele fica mais fácil. Né? Se a gente vai falar de questões, por exemplo, aqui que a gente falou, da questão da democracia, se a gente vai falar de questões étnicas, raciais, a gente não pode compreender uma questão étnica dentro do Brasil analisando só o Brasil. Né? Eu tenho que entender de onde vieram esses povos que aqui se miscigenaram e deram origem ao povo brasileiro. Né? Então eu entendo enquanto ser local, mas eu tenho que entender a abrangência regional, a abrangência nacional, a abrangência global. Excelente, Aldenira, exatamente. Tornar o conhecimento significativo para o aluno. Parabéns, é isso mesmo. A gente precisa trazer sentido, não é? Porque a cada dia que passa, gente, nós sofremos uma concorrência desleal da tecnologia para prender a atenção desses meninos, desses alunos, né? Então, se eu vou falar de um Instagram, se eu vou falar de um Facebook, se eu vou falar de um TikTok, então, o que é isso? De onde vem? Né? E algo que está completamente inserido na nossa sociedade, a questão da própria valorização cultural. Né? A gente tem um desconhecimento das nossas culturas locais em detrimento dessa cultura mundo, em detrimento do que vem de fora. E não é problema conhecer o que vem de fora. Tudo bem, não é problema. Mas a gente não pode também esquecer as nossas raízes. A gente precisa valorizar, porque eu vou dar um exemplo para vocês na questão cultural. O nosso frevo, o nosso patrimônio imaterial da humanidade. Mas todos os anos nós estamos acostumados a escutar as mesmas músicas. Por quê? Porque não há um processo de renovação. Mas por que não há um processo de renovação? Qual é o espaço que eu tenho disso? A não ser no carnaval, na mídia, na televisão, nas rádios, etc. Então quer dizer que daqui a pouco eu vou vivenciar o frevo aonde? No Passo do Frevo, ali na frente da Praça do Arsenal, aqui no Recife Antigo? Né? Se não há renovação, será que atrai esses jovens? Será que desperta essa curiosidade? Então, gente, é muito desse trabalho que a gente precisa ter. Esse cuidado. Poliana Ananias, com certeza, Poliana, vamos sim. Então, gente, fica ligado nessa questão local e global. Mundo do trabalho. Gente, nós estamos observando aí que o mundo do trabalho está sofrendo modificações sensíveis. Né? A gente precisa entender que algumas profissões elas estão deixando de existir. A tecnologia tem cada vez mais tomado o nosso lugar. Né? É aquele chamado desemprego estrutural, desemprego definitivo. Eu não perdi minha vaga de emprego para outra pessoa, eu perdi para a tecnologia. Né? Como está esse processo? Né? Essa questão da mundialização da produção e o que foi que aconteceu com o mundo do trabalho. Isso a gente trabalha na educação básica, anos iniciais, anos finais, as séries do ensino médio. Essa abordagem perpassa pela compreensão de processos e técnicas construtivas, além do uso de diferentes materiais produzidos pela sociedade em diversos tempos e espaços. Essa evolução, o ontem e o hoje. Né? É muito importante para nós compreendermos a nossa estrutura produtiva, compreendermos o nosso processo de alienação do trabalho, né? Com a Revolução Industrial, com o Fordismo, com o Taylorismo,
né? Esse trabalho repetitivo, né? Esse desconhecimento do todo em detrimento de uma parte. Perfeito, professora Bruna Silveira. Perfeito. Excelente. É isto mesmo. Então a gente precisa também criar essas estratégias, não é isso? Formas de representação e pensamento espacial. O ensino se baseia em conceitos cartográficos. E formas de representação espacial, a gente precisa, inclusive, estar inserindo nos nossos instrumentos avaliativos essa questão. Mapas, tabelas, gráficos, tirinhas, charges. Fazer com que o aluno ele tenha esse costume de saber interpretar essa linguagem cartográfica. Porque isso é um problema que vai passando de nível para nível. Então, eu preciso começar a introduzir, sim, já nos anos iniciais, essa percepção que o aluno ele precisa ter de alguns fenômenos, né, com base em uma leitura, em uma interpretação de uma imagem, de uma tabela, de um gráfico, para que ele tenha o costume de trabalhar essas formas textuais diferentes. Né? A questão da natureza. Gente, hoje é carro-chefe. É muito difícil nós pegarmos questões de concursos de geografia que trabalham com a temática ambiental e que este tema ele não esteja inserido em questões. Porque é algo urgente. Não dá mais para retardar, não dá mais para adiar. É para ontem. Né? Você veja que semana passada o IPCC, o Painel Intergovernamental sobre Mudanças do Clima, trouxe uma série de notícias muito preocupantes sobre a questão do aquecimento global, das mudanças climáticas. E entendendo que é um fenômeno, ou são fenômenos, que estão conectados meio físico, meio natural, meio humano. Físico e natural, natural e humano. Princípio da conexidade, é um dos princípios norteadores da ciência geográfica. Né? O humano afeta o físico devolve para o humano. Então a gente fala aqui em Pernambuco, por exemplo, de desertificação. Mas eu não posso entender a desertificação como um fenômeno apenas natural. A desertificação também afeta o social. A desertificação afeta a produção de alimentos. Né? A degradação desse solo. Então é muita coisa, gente. Então, dentro dessa perspectiva, os assuntos relacionados à temática ambiental e projeto é o que mais temos aí, visando a noção de sustentabilidade. Né? E a grande questão que eu fico é, em que momento das nossas vidas a gente se desprende disso? Porque a gente faz, a gente observa, a gente tem trabalhos fantásticos nos anos iniciais, né, sobre a questão da sustentabilidade, desenvolvimento sustentável, respeito ao meio ambiente. Em que momento das nossas vidas a gente se desprende? Onde é que está faltando essa colinha para que a gente não se desprenda e a gente permaneça com esse senso, né? Com esse senso de que, sim, somos natureza. Não é? E não enxergar a natureza como algo distante, algo que está muito distante de mim, sem eu me enxergar como natureza. Em que momento, em que período a gente tem a quebra, né, desse elo, a quebra desse vínculo? Isso é interessante a gente também refletir. Então, gente, tudo isso a gente tem, claro, a visão da ação antrópica. Em que momento da história, a gente mudou completamente a nossa visão da natureza? A gente se distanciou. A gente enxerga a natureza apenas como uma fonte inesgotável de riquezas a serem exploradas. Né? Conhecimento e compreensão das transformações no meio natural, ambiente rural, ambiente urbano.
Então, tudo isso fazendo com que os nossos estudantes repensem a relação que eles têm com o meio ambiente. Né? Se eu não me considero como parte integrante, eu não tenho uma preocupação latente. E entendendo que a questão ambiental, ela é uma responsabilidade da sociedade civil, da iniciativa privada e também dos governos, dos órgãos públicos. Né? Se a gente não tiver essa unidade de ação entre sociedade civil, iniciativa privada e agentes públicos, a gente não consegue resolver esse problema. A gente não consegue caminhar. E é um esforço coletivo. Não é um esforço de uma nação, de um país. Tem que ser da comunidade global, internacional. Dito isso, gente, a gente agora parte para analisar como a FGV ela vem trabalhando essas temáticas em algumas provas passadas recentes e um pouco mais antigas, sobre essas diversas temáticas que a gente vem falando aqui. Então é muito importante resolver questões da banca para a gente se acostumar com a metodologia, a gente se acostumar com a forma como esses temas são tratados pela banca, para que a gente possa ter um melhor direcionamento. Né? Eu preciso estudar o meu adversário, eu preciso conhecer o meu adversário para traçar estratégias para poder vencê-lo. Então, o adversário é a banca elaboradora. A gente vai trabalhar questões da banca elaboradora para entender como ele se comporta. E aí a gente cria a nossa estratégia para vencê-lo. Quando tiver um novo olhar nas demais disciplinas e não só em matemática. É verdade. É verdade. Então, gente, vamos embora. FGV 2023, a prova que foi realizada na cidade de São Paulo, Secretaria de Educação da cidade de São Paulo, já nesse ano. Vamos dar uma olhadinha o que foi que a FGV trouxe pra gente? A partir de conceitos, como de espaço geográfico e de território, aí é a primeira coisa que a gente precisa se ligar, né? O que vem a ser esse espaço geográfico? O espaço geográfico, minha gente, corresponde ao objeto de estudo da geografia. O espaço geográfico é o espaço das relações políticas, econômicas, culturais. É o espaço que vai sendo apropriado pela humanidade, que vai sendo transformado pela humanidade para atender os seus anseios, seus objetivos, né? Lembrando que cada sociedade, em determinados períodos da história, através do conhecimento técnico, através da disponibilidade da tecnologia disponível naquele período, naquele determinado local, vão produzir transformações diferentes nessas paisagens. Obviamente que a questão natural também influencia na forma como esses espaços serão transformados. Eu entendo que uma cidade como Oslo, na Noruega, no norte da Europa, possui algumas especificidades climáticas diferentes de uma cidade como Recife, ou Jaboatão dos Guararapes, aqui, né, no Nordeste Oriental brasileiro. Então também tem essa questão do quadro natural influenciando na forma como nós vamos alterar esta paisagem, se apropriar dessa paisagem. Então, toda vez que a gente fala de espaço geográfico, a gente fala daquilo que é o objeto de estudo da geografia. Tá? E é esse espaço modificado pela ação humana. Tá? Opa, já tem letras aqui, só surgindo, né? Geisa Mello já botou aí uma letra C. E território, gente? A noção de território. Território é esse espaço delimitado por fronteiras. A ideia de território, ela perpassa por uma ideia de um espaço delimitado por fronteiras, onde são estabelecidas relações de posse, onde são estabelecidas relações de pertencimento. Então, por exemplo, o território brasileiro
é todo o território que constitui-se através do estabelecimento das nossas fronteiras terrestres e marítimas. O território pernambucano, fronteiras políticas administrativas com as demais UFs que nós somos vizinhos. Então, a ideia de território é de poder, é de pertencimento, certo? E diz assim, a partir de conceitos como de espaço geográfico e de território, as crianças identificam as diferentes formas de organização de um dado local, sendo capazes de ler fenômenos geográficos e de registrar graficamente suas interpretações. Pronto. Registrar graficamente, acabou. Essas operações ocorrem mediante o georreferenciamento, a educação ambiental, a linguagem cartográfica, o estudo geopolítico ou o letramento empírico. Como Geisa colocou, como a Valesca Silva colocou, obviamente que a gente está falando da linguagem cartográfica. A resposta dessa primeira questão, a letra C. Então, às vezes a gente pergunta para os nossos estudantes o que é geografia? E muitos dizem assim, a ciência que estuda mapa. A ciência que elabora mapas, né? A gente tem que ter cuidado. Opa, elaborar mapas não, a gente até contribui. Mas a ciência que vai trabalhar na elaboração dos mapas, cartas, plantas, é a cartografia, né? A gente tem que ter esse cuidado. Então, gente, uma questão tranquila, mostrando a importância da cartografia na leitura, na interpretação de conhecimentos geográficos. Vamos a uma próxima questão? Eita! A próxima questão, que tem a ver com a outra temática, que trabalha movimentos, que trabalha forma do nosso planeta, que trabalha essa noção da translação nas estações do ano, na dinâmica climática. Então, tudo isso a gente tem nessa questão aí. Veja o seguinte, uma questão da FGV de Osasco, né, município do estado de São Paulo, e que diz assim, ó, na aula sobre clima, o professor pergunta aos alunos o que aconteceria com o clima da Terra se o eixo de rotação do planeta não fosse inclinado em relação ao plano da órbita. Como assim, Danilo? Gente, deixa eu só tirar aqui rapidamente o slide para dizer para vocês o seguinte. A gente não pode imaginar que o planeta Terra, ele gira em um eixo de 90 graus. A gente sabe que isso não existe. A gente sabe que a Terra, ela possui um eixo de inclinação, tá? De cerca de 23 graus e 27 minutos para o oeste, né? Então a Terra, ela gira com um eixo de inclinação de 23 graus e 27 minutos para o oeste. Dessa forma, o nosso planeta, ele não está nos dois hemisférios, norte e sul, disposto e sendo iluminado de forma igual nos dois hemisférios ao mesmo tempo. Existe alguém que vai estar sendo mais iluminado em detrimento ao outro, dependendo da posição do planeta em relação à nossa estrela no sistema solar. Então, é isso daí que a gente tem nessa temática, nessa questão, tá? Mas a questão, ela vai me mostrar um detalhe interessantíssimo. Ela diz assim, se o eixo da Terra não fosse inclinado em relação ao plano de órbita. Então, ele diz que os alunos apresentam as seguintes respostas. Se a Terra girasse sem esse eixo de inclinação. Gustavo diz assim, não existiriam as estações do ano. Paula fala, não alteraria nada no clima da Terra. E Eduardo diria, os hemisférios norte e sul receberiam a mesma quantidade de energia solar. Então veja
que eu tenho três respostas para este caso da gente ter a Terra girando sem esse eixo de inclinação, tá? E aí vamos lá, vamos interpretar aqui essa questão, essa alternativa, que vai dizer assim. Deixa eu só passar aqui o slide. Assinale, se somente Gustavo estiver correto. Foi o que Gustavo disse, não existiriam as estações do ano. Quer dizer que, se o planeta Terra girasse em torno do Sol, no seu movimento de translação, sem esse eixo de inclinação, quer dizer que nós não teríamos as estações do ano. Verdadeiro, não teríamos. Por quê? Se o planeta girasse no eixo de 90 graus, sem inclinação, os dois hemisférios estariam sendo iluminados igualmente. Os dois hemisférios estariam recebendo a mesma energia proveniente do Sol. Dessa maneira, a gente não teria, por exemplo, a alternância entre outono e primavera, verão e inverno entre os hemisférios norte e sul. A gente acabou de ingressar no outono, no hemisfério sul. 21 de março é equinócio de outono no hemisfério sul. O hemisfério norte acaba de entrar na primavera. E isso se justifica por essa iluminação desigual que existe no planeta devido ao seu eixo de inclinação. Olha aí, Gustavo Eduardo, vamos lá. Paula, não alteraria nada no clima do planeta. Como não? Falso. É claro que haveria alteração devido a essa mudança no eixo de inclinação. Então, quando ela fala, quando ela nega, né, não alteraria, já tornou falsa a sua resposta, errada a sua resposta. E Eduardo diz assim, os hemisférios norte e sul receberiam a mesma quantidade de energia solar. Sim, eles estariam recebendo a mesma carga de energia solar, igualmente iluminados, então não haveria mudança, não haveria alteração. Se vai girar sempre nessa mesma configuração, não tem solstício, que são as datas com a maior diferença de iluminação entre o hemisfério norte e o hemisfério sul. Percebe? Então, gente, a resposta dessa questão teria que ser Gustavo e Eduardo estiverem corretos, a letra D. Tranquilo? Porque a gente teria os dois hemisférios sendo igualmente iluminados. Por isso a resposta, a letra D. Qualquer dúvida, vai colocando aí no chat, tá, gente? Se ficou alguma dúvida, coloca logo no chat para poder a gente não perder o time e já tirar sua dúvida e já te ajudar, tá bom? Bom, então aqui tranquilo. Lembrando para vocês, só a título de curiosidade, que é muito comum os meninos só estudarem, principalmente, né, os estudantes estudarem, dois movimentos do planeta, né? Movimento de rotação, movimento de translação. Mas é importante que a gente saiba que a Terra, ela não possui só dois movimentos. A Terra possui 14 movimentos, né? Destes, ao longo da vida escolar, esse estudante ele vai hoje estudar mais dois movimentos. A rotação, a translação, a precessão e a nutação, né? Então hoje a gente tem, a nível de educação básica, o conhecimento desses outros dois movimentos e quais as suas influências no nosso planeta. Os outros 10 aí for fazer um curso de astronomia, astrofísica, né? Mas a gente sabe que a Terra não possui só esses dois movimentos. Outra coisa, gente, clima. A gente precisa ter um cuidado muito grande nas noções de clima e tempo, né? Porque muitas vezes o senso comum usa muito o conceito de clima de forma errada, de forma equivocada. Por exemplo, agora à noite a gente tem aqui em Recife, aí em Jaboatão, em Olinda, uma noite bem chuvosa. Um dia foi bastante
chuvoso. Aí tem gente que vai falar: eita, que o clima hoje tá é friozinho. Se eu falo o clima hoje, passando essa noção de momento, eu já apliquei o conceito errado. Porque o estado de momento da atmosfera, o estado momentâneo da atmosfera, é o tempo e não o clima. Eu não assisto um telejornal que vai falar previsão do clima. É previsão do tempo. Então, o tempo está, o clima não. Se eu for fazer a noção de clima, vou pegar, por exemplo, assim, os meses de maio, junho e julho costumam ser os meses mais chuvosos do município de Jaboatão. Aí é uma noção de repetição, é uma característica climática do município, que tem, nos meses de maio, junho e julho, uma intensificação, né, no volume de chuvas. Certo? Então, vamos embora. Próxima questão. Opa! Essa próxima questão trabalha com a noção de movimentos migratórios, certo? E hoje, essa temática dos movimentos migratórios é muito importante de ser abordada, porque os meninos, eles se deparam a todo momento com questão de crise dos refugiados, né? O que é um refugiado? Qual a diferença entre refugiado e imigrante? Será que é a mesma coisa? Tem diferença? Que diferença? Então, são muitos os detalhes. A gente vive hoje uma crise humanitária, né? A gente tem hoje o mar Mediterrâneo vitimando milhares de pessoas que morrem ali naquela tentativa de realizar a travessia desesperada, saindo do norte da África, saindo da região do Oriente Médio, tentando ingressar na Europa, né? A gente tem uma crise na fronteira entre Estados Unidos e México. O Brasil recentemente recebeu muitos imigrantes venezuelanos, não só o Brasil, como a Colômbia também. A Colômbia recebeu muito mais do que o Brasil, diga-se de passagem. Então, é muito importante que a gente tenha esse tipo de conhecimento na diferenciação dos conceitos. Porque muitas vezes eu posso classificar de forma errada, né? Classificar uma pessoa como refugiada e de repente ela não é uma refugiada, ela é um imigrante, ou é um imigrante legal, ilegal, dependendo da sua condição de ter chegado, como essa pessoa chegou aqui, com quais objetivos, o que motivou essa vinda dela para cá. Tá? Aí diz assim: Januário nasceu em 3 de março de 1946, na fazenda Bela Vista, no município de Exu, distante 603 quilômetros da capital pernambucana. Em 1964, foi morar em Recife para servir ao exército. Com a implantação do regime militar, foi transferido para Brasília e posteriormente para Goiânia, a capital do estado de Goiás, onde se aposentou e vive até hoje. Os movimentos migratórios realizados por Januário foram, respectivamente... Gente, para responder essa questão, eu vou precisar trazer vocês aqui no quadro novamente. Primeira coisa a lembrar, né, pessoal? Migrar é o ato de nos deslocarmos pelo território. Então, eu estou migrando à medida que eu estou me deslocando pelo território, por uma área, por uma região. Entendendo que as migrações correspondem a esses deslocamentos horizontais da população, não é? Só que, quanto ao espaço percorrido, eu tenho dois tipos de movimentos migratórios. Eu tenho a migração que é classificada como migração interna. Então, migração interna.
que vem a ser a migração interna? A migração interna é aquela que é realizada dentro do próprio país. Então, por exemplo, eu saí da Bahia e vim para Pernambuco. Eu realizei uma migração interna. Eu não saí do Brasil. Eu migrei entre unidades da Federação Brasileira, de um estado para o outro. Mas eu não saí do meu país. Então, eu realizei uma migração interna. Só que dentro do contexto das migrações internas, eu posso ter saído de um país, de um estado para o outro. Eu posso ter saído de uma cidade para outra. Exemplo, Recife e Jaboatão. Eu posso ter saído de um bairro para o outro, dentro de um mesmo município. Exemplo, a sede do NUSI fica na Boa Vista, um bairro da cidade do Recife. E de repente eu saio da Boa Vista e vou para, sei lá, o Espinheiro, Graças, Aflitos. Eu vou para Casa Forte, Apipucos, Poço da Panela, né? Então, eu saí de um bairro, a Boa Vista, fui para o bairro das Graças, dois bairros de um mesmo município. Então, eu não saí nem da cidade. Então, gente, essas migrações internas, a gente pode classificar como, por exemplo, intra. O prefixo intra significa dentro de, tá? Então, intramunicipal. A migração intramunicipal é aquela realizada dentro do próprio município. Então, você saiu de Candeias para Piedade. Dois bairros de um mesmo município. Certo? Intramunicipal. Agora, se eu sair de Jaboatão e fui para o Cabo, se eu sair de Jaboatão e fui para Ipojuca, ou fui para Camaragibe, ou vim para Recife, ou fui para Olinda, ou fui para Paulista, São Lourenço, enfim, se eu migrei entre municípios, aí eu já não uso o prefixo intra, eu uso o prefixo inter. Inter, entre. Então, intermunicipal. A migração realizada entre municípios é um tipo de migração interna. Agora, imagina que eu saí de Pernambuco e voltei para a Bahia. Eu fiz uma migração entre estados, interestadual. Mas, e se eu sair de Pernambuco e fui para Minas Gerais? Tudo bem, é uma migração interestadual. Mas eu também poderia dizer que essa migração, ela aconteceu entre regiões. Pernambuco, região Nordeste. Minas Gerais, região Sudeste do país. Então, eu também tenho como um tipo de migração interna a migração interregional. Tudo isso, exemplos de migrações internas quanto ao espaço percorrido. Certo? Professor, e se a migração não for interna? Ela é o quê? Externa. A migração externa é a migração entre países. Entre países. A migração internacional. Tá? Aí você tem, um exemplo, migração Brasil-Chile. Brasil, um país americano. O Chile, um país americano. Então, eu posso falar de uma migração externa, a gente pode chamar de internacional, e a gente pode dizer que foi uma migração intracontinental,
dentro do próprio continente. Agora, se eu saí do Brasil e fui para a Espanha, no continente europeu, eu fiz uma migração inter, ou seja, entre continentes, intercontinental. Beleza? Então vamos lá. Januário nasceu em Exu, veio para Recife, foi transferido para Brasília, depois para Goiânia e se aposentou e vive até hoje em Goiânia. Então, os movimentos migratórios realizados por Januário foram: o primeiro foi de Exu para Recife. Eu posso falar de uma migração caracterizada como êxodo rural, uma migração estadual. E aí, como é que vocês acham? Muito obrigado, grande Luiz Guilherme. Então, gente, vamos lá? Depois, quando eu saio daqui de Recife para Brasília, eu fiz uma migração interregional, regional, estadual, foi um êxodo rural. E de Brasília para Goiânia, intra-regional, regional, interregional ou regional? O que é que vocês acham? Exu, Recife. Recife, Brasília. Brasília, Goiânia. Então, verifiquem que a gente tem, primeiro, de Exu, vou só colocar aqui, de Exu para Recife, eu posso falar que foi uma migração caracterizada por ser um êxodo rural. Exu é um município rural ou urbano? Exu é um município rural. Recife, um município urbano. Ele veio morar em Recife. Migração definitiva. E aí eu tenho um movimento conhecido como êxodo rural. A saída de um nativo do campo em direção à cidade. Depois ele sai de Recife e vai para Brasília. Eu posso falar de uma migração caracterizada como interregional? Recife, Nordeste, Brasília, Centro-Oeste do país. A migração entre regiões. E por fim, ele sai de Brasília e vai para Goiânia. Foi uma migração que ele realizou dentro do Centro-Oeste. Distrito Federal, no Centro-Oeste. Goiás, no Centro-Oeste. Então, qual seria a resposta da questão? Letra E. Êxodo rural, migração interregional, migração regional. Beleza? Tranquilo? Próxima questão. Com relação a categorias de análise. Vocês trabalham muito isso, hein? Noção de território, de lugar, de paisagem, né? De região. Então, isso é bem acentuado nos anos iniciais. E aí diz assim: como ciência social, muito obrigado, Ana Paula. Como ciência social, a geografia tem como objeto de estudo a sociedade, que, no entanto, é objetivada via cinco conceitos-chave que guardam entre si forte grau de parentesco, pois todos se referem à ação humana modelando a superfície terrestre. Paisagem, região, espaço, lugar e território. Na geografia humanista, aí vem o primeiro conceito a ser utilizado, diz assim: é o espaço que se torna familiar ao indivíduo. É o espaço vivido. É o espaço que eu costumo frequentar no cotidiano. É o espaço ao qual eu mantenho uma relação de afetividade. Seja boa ou ruim,
Muito comum. Eu passo por um lugar, ai, como eu amo esse local. Então imagine você passando em frente ao Eládio de Barros Carvalho, o Estádio dos Aflitos, do glorioso Clube Náutico Caparibe. Aí você, ah, que lugar lindo, que lugar maravilhoso. Então você mantém um vínculo de afetividade, né? Você passa por um local onde você teve uma experiência negativa, um local que lhe traz mais lembranças, né? Vixe, detesto esse lugar. Né? A gente tem esse costume, de vez em quando a gente fala isso. Então, a ideia de lugar, a noção de lugar, sempre vinculada à afetividade. Por isso, esse espaço vivido. Por isso, esses locais que eu costumo frequentar. A minha casa, a escola, o shopping, a praça, a praia. Então, é o do meu cotidiano. Tá? É uma porção menor, né, do espaço. Aí, vamos lá. Já uma, espaço, é uma porção do espaço que apresenta características próprias, de acordo com um critério que a distingue das demais áreas em torno. Então, quando eu vou buscar uma porção do espaço com características semelhantes, características próprias, de acordo com o critério estabelecido, vamos lá pegar, Estado de Pernambuco, do ponto de vista natural, do relevo, da hidrografia, das formações vegetais, das dinâmicas climáticas, em quantos espaços, em quantas áreas, em quantas regiões naturais eu posso dividir o território pernambucano? Aí eu tenho Zona da Mata, ou litoral mata, dependendo do autor que você for trabalhar. Eu tenho o agreste, eu tenho o sertão. E o que é que vai diferenciar zona da mata, agreste, sertão? São os aspectos naturais, né? A zona da mata, região dos climas mais úmidos do estado de Pernambuco. O agreste, a nossa área de transição climática e botânica, climato-botânica. O sertão predominantemente seco, semiárido, onde se desenvolve a caatinga hiperxerófila, né? Rios intermitentes. Então a gente tem aspectos naturais que diferenciam esses três trechos do território pernambucano. Estou falando regiões, tá? Então eu vou buscar similaridades, eu vou buscar identidades que tornam comum aquela área que eu decidi estudar, recortar, fazer análise espacial. Então, a grande questão aqui vai ser: assinale a opção que indica os termos que completam corretamente as lacunas do fragmento acima. Pelo que a gente acabou de ver, primeiro fragmento, conceito de lugar. Se eu estou falando no conceito de lugar, eu já elimino aqui B, C e D. Ficou região e paisagem. Quando eu falo de um espaço com características próprias, de acordo com o critério que distingue das demais áreas em torno, eu estou falando de região. Então, por isso que essa resposta seria a letra A. Certo? Paisagem é o que está ali ao alcance da minha vista, né? Paisagem é aquele recorte espacial em dado local, em dado momento, que eu estou observando, que eu estou analisando, vendo, né? Verificando. Tá? Então, por isso, a resposta é a letra A. Certo? A pergunta que ficou aqui, eu acho que foi isso, né, Camila? Se não foi dessa questão, você me corrija, tá bom? Eu acredito que foi dessa questão aqui. Você perguntou assim, por que não podia ser assim? Porque quando ele fala aqui da migração realizada entre Recife e Brasília, a noção que a gente tem de uma migração estadual é como se fosse dentro do próprio estado.
Tá? É por isso que é mais correto a gente falar interregional do que estadual. A noção de uma migração estadual seria, por exemplo, a migração Exu-Recife ou Jaboatão-Olinda. Tá? Então, nesse contexto, por isso que a letra C ela não se aplica. Mais correto é você falar que houve uma migração interregional. Tá certo? Próxima questão. Muito bem, professora Bruna. Professora Bruna Silveira, parabéns, viu? Olha, meridiano de Greenwich, cartografia mais uma vez. O meridiano de Greenwich é o meridiano que passa sobre a localidade de Greenwich, no Observatório Real, nos arredores de Londres, no Reino Unido. O meridiano de Greenwich, por convenção, então deixa eu só mostrar aqui para vocês, quando a gente fala de meridianos, nós falamos de linhas imaginárias. É bom reforçar isso. Eu tive uma vez um aluno que perguntou assim, professor, eu poderia andar em cima da linha do Equador? Aí eu disse, olha, se você pisar no mapa, vai andar. Mas no plano real não tem como, porque se trata de uma linha imaginária, que só existe nos mapas. Né? Então, linhas imaginárias, no caso dos meridianos, verticais, que unem um polo ao outro do planeta. Quando a gente fala de um meridiano, a gente fala de uma linha imaginária que dá uma meia volta na Terra. Tá? Sai de um extremo ao outro do planeta, mas os meridianos eles não dão a volta completa, não. Cada meridiano possui um antimeridiano, certo? O único meridiano que recebe nome especial é o meridiano de Greenwich, tá? Por convenção e pela influência que a Europa possui no âmbito global. Os europeus colonizaram a América, os europeus colonizaram a África, a Oceania, partes do continente asiático. Então, a sua influência cultural a nível mundo é muito grande. Porque qualquer meridiano poderia ser o meridiano inicial. Poderia ser o meridiano de Jaboatão. Certo? Poderia ser qualquer um. Mas, pela influência europeia, muito grande no mundo, a gente ficou com o meridiano de Greenwich em homenagem a essa linha que passa pelo Observatório Real, que fica em Greenwich, que é uma localidade próxima a Londres, tá? E assim, este meridiano foi considerado o meridiano inicial. O meridiano de Greenwich divide o planeta em dois hemisférios. À sua direita, eu tenho o hemisfério leste. À sua esquerda, eu tenho o hemisfério oeste. Eu posso falar ainda em hemisfério ocidental. Eu posso falar em hemisfério oriental, tá? Então, a porção oriental, a porção a leste de Greenwich. A porção ocidental, a porção a oeste de Greenwich. Beleza? Dito isso, a gente vem para cá e verifica o seguinte. Divide a Terra em hemisférios norte e sul. Opa! Falso. Quem divide o planeta em hemisférios norte e sul é a linha do Equador. É um paralelo. Paralelo, linhas imaginárias horizontais que circulam o planeta. Cinco recebem nomes especiais. Além da linha do Equador, os dois trópicos, o trópico de Câncer no hemisfério norte, o trópico de Capricórnio no hemisfério sul, e os dois círculos polares, o círculo polar ártico no hemisfério norte e o círculo polar antártico no hemisfério sul. Tá certo? Então, se a frase 1, ela está errada, eu já posso eliminar aqui a letra A, que diz que a 1 está correta. Eu já posso eliminar a C, que diz que a 1 está correta. Eu já posso eliminar a letra E, que diz que todas estão corretas. Eu fico com a letra B, 3 e 4, ou a letra D, 2 e 4. Perceberam que na hora da prova, como o tempo é ouro, eu nem preciso ler a frase 4. Eu tenho certeza.
certeza que a frase 1 ela está errada. Mas a frase 4, ela já está verdadeira. Por quê, Danilo? Porque nas duas respostas que sobraram, a frase 4 ela aparece como verdadeira. Das quatro frases que estão aí, eu vou ler duas e acabou a questão. Frase 2. Permite determinar as latitudes. Falso. A latitude é a distância em graus de um ponto qualquer da superfície em relação à linha do Equador. Isso é a latitude. A longitude, que é a distância em graus de um ponto qualquer na superfície do planeta em relação à linha do Equador. Então aqui deveria estar longitude e não latitude. Beleza? Então quer dizer que se a frase 2 está errada, acabou. A letra B já configura-se como a resposta da questão, que diz que 3 e 4 estão corretas. 3. Divide o globo terrestre em hemisfério ocidental e oriental. Sim. Ocidental, oeste. Oriental, leste. E 4. Serve de referencial para o estabelecimento dos meridianos. Correto. Então, por isso, 3 e 4, a resposta da questão. Beleza, galera? Vamos embora aqui para a próxima questão. Fontes de energia. A tabela a seguir mostra os dados da matriz energética brasileira de 2011 e 2012. Aí você tem petróleo e derivados, gás natural, carvão mineral, depois urânio e derivados, hidráulica e elétrica, lenha e carvão vegetal, derivado de cana-de-açúcar, o etanol, certo? Um biocombustível. E diz assim, sobre a matriz energética brasileira, analise as afirmativas a seguir. Pessoal, antes disso, eu queria trazer algumas análises para vocês. É muito comum errar nesse ponto de matriz energética. Por quê, professor? Vou dizer para vocês. Verifique o seguinte. A matriz energética brasileira, ela está assentada em fontes não renováveis. Como assim? Danilo, mas não é comum eu ouvir dizer que o tipo de energia mais abundante no Brasil é a energia hidráulica? Ei, cuidado com isso, viu? A principal fonte de energia no Brasil são as usinas hidrelétricas. Aonde? Que tipo de energia tu estás se referindo? Porque a matriz energética, ela corresponde à soma de todas as fontes de energia de um território. Se eu falo a matriz energética brasileira, é a soma de todas as fontes de energia produzidas dentro do Brasil. A energia elétrica é um dos tipos de energia que nós temos. A energia elétrica. Então tenham cuidado. Se eu falasse matriz elétrica brasileira, a hidrelétricidade tem uma participação de cerca de 60% na produção de eletricidade. Mas quando eu falo matriz energética e não especifico, eu tenho que levar em consideração todas as fontes de energia. E aí, os combustíveis fósseis, eles são as principais fontes de energias que compõem a matriz energética brasileira. Petróleo, carvão mineral, gás natural. Cuidado com isso, tá certo? Então, eu tô vendo aqui, depois de urânio vocês não viram, né? Aí aqui está outros, 0,6%, outros. É esse o dado que tá aqui embaixo, tá bom? Na parte das renováveis não tem nenhum abaixo do que vocês estão vendo aí não, beleza? Então, gente, 42,9%
fontes renováveis, destaque para biomassa da cana, energia hidráulica, lenha e carvão vegetal. E aí a gente tem aqui como fontes não renováveis, destaque para o petróleo e derivados, como por exemplo diesel, como por exemplo a gasolina, tá? Gás natural, carvão mineral, os principais combustíveis fósseis. O urânio, a nossa matriz de produção de energia advinda das fontes nucleares, a gente não tem um efetivo programa, né? Muito embora a gente saiba da existência de Angra, Angra 1, Angra 2 e agora Angra 3. Né? Interessante observar a nível de consumo, quem está consumindo essa energia. Olha o detalhe, a indústria representa 1/3 do consumo nacional. Então, o maior consumidor de energia dentro do Brasil é justamente a indústria. Depois vem o setor de transporte, o próprio setor energético, residencial, serviços e agropecuária, aí, com cerca de 4%, né, do consumo energético no Brasil. Se a matriz nacional já tem 42% de fontes renováveis, na geração de eletricidade, olha a especificidade, na geração de energia elétrica, aí você tem, ó, as hidrelétricas com 60%. Cuidado, gente. Isso dá uma rasteira em tanta gente. É uma casquinha de banana. Se eu cito matriz energética, é o contexto. São todas as fontes de energia. Muito cuidado com isso. Beleza? Porque senão, confunde. Aí diz assim, ó, sobre a matriz energética brasileira, analise as afirmativas a seguir. Frase 1. O aumento de consumo de gás natural é pouco significativo nas interferências na atmosfera, porque o gás natural é pouco poluente. Tá. Considerando e comparando com as demais fontes sujas, ele é menos poluente, de fato. 2. O consumo de petróleo continua sendo o grande contribuinte para o aumento da produção de gás carbônico. Sim, a queima do petróleo libera toneladas de CO2 na atmosfera. 3. A maior parte da energia utilizada no país continua sendo produtora de gás carbônico. Verdadeiro. Se eu acabei de dizer para vocês que a principal fonte de energia no Brasil são os combustíveis fósseis, os combustíveis fósseis caracterizam-se, além de fontes não renováveis de energia, caracterizam-se como grandes emissoras de CO2, de dióxido de carbono, que é um gás que intensifica o efeito estufa e promove o aquecimento global. Por isso, se todas estiverem corretas, é a resposta da questão. Agora, peraí. Com certeza. Senhoras e senhores, queria agradecer muito a presença de vocês e dizer o seguinte: continuem firmes nessa luta. Através da educação, através do sonho de cada um de vocês que está assistindo essa live agora, do meu sonho, através do compromisso que nós temos em transformar essa sociedade em uma sociedade mais justa, em uma sociedade mais democrática, nós vamos contribuir, sim, para uma região, para um município, para um país mais justo, mais solidário, mais igualitário, onde o respeito prevaleça acima de tudo. Nós temos essa missão, nós temos essa responsabilidade social de transformarmos a realidade desse país através da educação. Não desistam, sigamos fortes e unidos em prol de uma sociedade melhor. Um prazer conhecê-los, estar aí no lar de vocês. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.